Para de bobeira. Para de bobeira, é brincadeira. Vou te bater, para de bobeira, menino. Para de bobeira. Que agressão é essa? Ele tá chorando. Tá chorando? Olha a cara dele. Aí. Conta pra ele que tá chorando. Alguma coisa que você fez. Não deu pra sua mão na minha cara.